coração não tem jeito. Cê sabe onde tá, cê tá se envolvendo comigo. Cê sabe que bate, tá tentando correr bem. Tô saindo, pegando fogo, te amando. Vem olhar, tá te roubando. Tô de corpo, seu desejo, me tá amarrado. Vivendo o futuro, bota pra mim depois do passado. Tô saindo, pegando fogo, te amando. Vem olhar, tá te roubando. Não quero te ver chorar. Vou ser sincero que eu não posso dar. Cê tá preparada pra julgar meu choro. Quando souber que ela me amou, me ajuda, faz efeito. Tira aquele 3 anos, sou tão bem. Cê tá preparada pra julgar meu choro. Quando souber que ela me amou, me ajuda, faz efeito. Tira aquele 3 anos, sou tão bem. Segura na cama que no coração não tem jeito. Cê sabe onde tá, cê transinho pra ver comigo. Cê sabe que vai, tá tentando correr pra mim. Tô saindo, pegando fogo, te amando. Se ela me ligar, tá tudo roubando. Tô de corpo, seu tempo, sempre tá amarrado. E tem um futuro, volta pra mim depois do passado. Tô saindo, pegando fogo, te amando. Se ela me ligar, tá tudo roubando. Não quero te ver chorar. Vou desesperar que eu não posso lá. Vai jogar meu jogo. Eu subo aquela amigo e ajuda a ter feito. Tira aquele 3 anos, sou tão bem. Está preparada pra julgar o jogo. Quando eu subo aquela amigo com outro e ajuda a ter feito. Tira aquele 3 anos, sou tão bem. Segura na cama que no coração não tem jeito. Voltando ao vivo pela Aldia TV, estamos em todas as plataformas digitais também. Eu quero ver aqui como é que vocês fizeram, como era. Manda só um minutinho para mim fazer também, porque eu vi eles fazendo e eu quero fazer também. Como era aí? Um, dois, aí, uma só. Opa! Só porque são bailarinos, viu, Sérgio? Acho que são jovens que eu não sei fazer. Eu não fiz bacana? Fiz? Você que comanda aqui agora, não ria não, é uma coisa séria. Eu fiz ou não vi? Dá pra me entrar no balé também? Com certeza. Então eu vou dançar no balé, sábado eu vou arranjar outra pessoa pra apresentar, boto ele pra apresentar, eu é que vou ficar no balé dançando. Ótimo. Ok? Ótimo. Beleza, eu vou agora, Cíntia Moura, essa nossa repórter magnífica, maravilhosa, uma grande profissional. Aliás, eu quero agradecer a Cíntia, por ter. A Cíntia é do jornalismo, mas ela saiu um pouquinho. Eu quero agradecer, inclusive, a diretoria da nossa Dia TV, por ter trazido ela aqui para ficar conosco também, ajudando a gente aqui. É fazer entretenimento. E a Cíntia está ali com o Luiz Mota, ali com o Luiz Segundo, porque aquele negócio que a gente gira, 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 menino, é um sucesso. E a gente tem aqui, e eles têm. Cíntia, é com você, querida! Gira que você está falando. Esse chama 360. Daqui a pouco eu vou falar sobre ele. Mas antes eu queria fazer uma introdução aqui. Ô, gente. Corta! Tá cortando?
véio tá acordando. Testando áudio, 3, 2, 1, oi, valendo. Vamos lá, vou começar de novo. A gente tem que fazer bem feito. Bom, hoje em dia, como eu estava falando, todo mundo tem um aparelho celular, não é isso? A gente vai para algum lugar, fazemos questão de registrar momentos importantes. Inclusive, todo mundo que está aqui nesse evento hoje está registrando essa tarde maravilhosa e já está nas redes sociais, está tudo registrado. Mas é o seguinte, um celular é bom. Agora, uma câmera profissional com alguém que tem uma visão diferenciada, uma visão profissional, é totalmente diferente. Por isso, tem profissionais que estão sobrevivendo. Tem algumas profissões que estão sobrevivendo até hoje, mesmo com o avanço da tecnologia, que são os fotógrafos. Aí eu te digo, você vai para um casamento, você vai fazer sua festa de casamento. Você vai deixar lá seus convidados de lado para tirar foto da noiva? Não vai, não. O que você vai fazer? Vai chamar um profissional, que é o fotógrafo. E nós temos aqui um maravilhoso, famosíssimo aqui em Teresina, que ele está resistindo ao tempo. Sabe por quê? Porque ele tem nome, porque ele tem competência e ele sabe trabalhar, que é o seu Luiz Mota. Seu Luiz, seja bem-vindo mais uma vez. O seu Luiz, todos os eventos da TV O Dia, especificamente do Mariano, o seu Luiz tá. É um parceiraço nosso. A gente tem um prazer muito grande de recebê-lo aqui todas as vezes. E ele vem fazendo os registros. Pode conferir nas redes sociais uma foto tirada por mim, num celular que é bom, de marca boa, e uma foto tirada pelo seu Luiz. Você vai ver a diferença. Vai lá no Instagram do Mariano. Seu Luiz, prazer estar com você aqui mais uma vez. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre o seu trabalho, como que as pessoas podem lhe contratar. É uma felicidade estar aqui com o Mariano mais uma vez. Nossa parceria é eterna e nós estamos aqui inovando. Nós estamos mostrando a plataforma 360, que não pode faltar em seu evento. É uma nova mania que existe em todo o mundo de mostrar suas redes sociais. E aí nós estamos, com a parceria com o Mariano, botando essa plataforma para girar aqui no programa. Como o programa é líder em todas as audiências, em todos os momentos do horário do Mariano, nós estamos também caprichando na fotografia, porque o Mariano é um cara muito exigente. Então, nós estamos sempre caprichando na imagem dele e botando também a plataforma para girar. Entendeu? Bom, essa parceria, ela é muito especial, é uma parceria que vem do Mariano, mas a parceria Luiz Mota é diferente. Por quê? Porque é um trabalho feito entre pai e filho. Aquele trabalho lá de trás e aquele trabalho bem atual. E por isso que tem dado super certo. Eu vou aqui aproveitar e chamar o Luiz II, que é o filho dele, que fica mais com essa parte da tecnologia. O que o Mariano chamou de gira-gira, se chama de quê, Luiz? Seja bem-vindo. Boa tarde. Aqui é o nosso giro 360, onde você coloca o seu celular aqui e ele faz uma imagem 360 da pessoa e você coloca nas suas redes. E isso está super em alta, as pessoas gostam mesmo. Contratam o fotógrafo, mas contratam esse giro 360 graus, porque faz uma imagem maravilhosa, vocês não têm noção. Tem gente que até sabe como é que funciona esse trabalho direitinho, mas não sabe como que ele é feito pelos bastidores. Inclusive, eu queria aproveitar e pedir para o segundo mostrar para a gente. Olha, sabe como é que é feito aquele gira-gira? Aquela imagem maravilhosa? A Carliane, não é isso? Carliane, influencer lá de Timon. Claro que a gente tem que chamar uma mulher bonita, né? Mulher bonita, mulher que tem presença. Pois é. Pois ela vai ser a nossa modelo aqui do Giro 360. E como é que a gente faz tudo isso? Isso. Coloca o celular do convidado da sua festa aqui nesse suporte. Tem uma iluminação. Dá para mostrar, Emanuelzinho? Dá os detalhes? Olha, o celular da Carliane foi encaixado aqui no aparelho, certo? E aí tem essa iluminação para a imagem vir com qualidade. E aí agora o segundo vai colocar para funcionar. Ele colocou na câmera da Carliane, no modo selfie, e agora a gente vai fazer uma imagem. Vamos lá? Como é que faz? Então é isso. Essa técnica é chamada de giro 360. Meu Deus do céu! Bem que me avisaram. E aí a pessoa vai fazendo a dancinha, vai fazendo a gracinha, coloca nas redes sociais, bota uma música e fica um resultado maravilhoso, show de bola. Parou!
O segundo tira o celular, entrega para o convidado e aí ele fica com o registro maravilhoso da festa. Então, se você que está em casa acompanhando o Mariano, contrate, gente. É super importante o serviço desses dois profissionais. Você não pode perder registros importantes de um casamento, de um batizado, de um aniversário. Por isso, a participação do fotógrafo profissional é muito importante. E aí você dá um toque mais moderno, um toque diferenciado. Isso aqui é o maior boom nas redes sociais. Então é isso. Luiz Mota, seu Luiz, fala aí suas redes sociais, o contato, o telefone. O Instagram é fotoluizmota e o WhatsApp é 869-8845-9977. É isso, bora contratar e arrasar nas fotos. Mamãe, é com você. Beleza, que legal, viu? Ah, eu quero que deixe aí que eu quero fazer também já esse mesmo movimento, levar meu celular para me fazer esse grande movimento. Gente, vem aí o Baile dos Artistas. O Baile dos Artistas é uma tradição e a gente espera pra caramba. Vem pra cá pra gente falar desse baile. Você é o? Carlos Veras. Carlos, que exato. Alegria recebê-lo aqui. O Baile dos Artistas já é uma tradição. A gente se fantasia e chega lá, se encontra com as pessoas que fazem cultura e arte nesse estado. É uma noite memorável. Vai ser dia 17? Dia 17 de fevereiro, na galeria do Clube dos Diários. Do Clube dos Diários, naquele lugar que é consagrado, que é o berço da cultura. É o berço da cultura, exato. Não é? O complexo começa suas ações de carnaval com o próprio baile de Carnaval dos Artistas, que homenageia desde a sua primeira edição a Maria da Inglaterra. Maria da Inglaterra, a grande única compositora, compôs aí mais de 2.000 canções musicais, mesmo sendo uma pessoa que não sabia ler nem escrever e que fez tanto sucesso nacional sendo representada. Mas é o dom de Deus. Com quando certeza, Deus vem e te coloca para tu fazer aquilo, não tem como não fazer. Ele manda tu vir e ele te dá as possibilidades. Perfeitamente. A gente costuma dizer que o baile ninguém vai só brincar, porque se tem uma coisa que a artista leva a sério, é figurino e fantasia. É um baile que é bom vocês irem logo, garantir o ingresso de vocês antecipados, com a doação de 2 quilos de alimento. Opa! Olha, vamos ter ainda concurso. Faz o social, né? Exato. São duas pautas de inclusões sociais que nós temos. A primeira é ter, em sua maioria da programação, artistas mulheres compondo os grupos e bandas que vão apresentar, e também a pauta social, que é a doação de alimentos para casas e associações que apoiam pessoas com enfermidades crônicas, idosos, pessoas com deficiência, olha que beleza, dentre outras pautas. Vamos ter 3 concursos lá. Olha que beleza, bacana é os concursos, são fantasias memoráveis. Exato. O primeiro é o bailinho, que vai acontecer das 4 às 17, das 16 às 17 horas, onde a gente vai premiar o primeiro lugar com R$500 e o segundo lugar com R$300. Já o baile adulto vai ser a premiação da primeira fantasia, primeiro colocado, R$1.000, segundo lugar R$500. E vamos premiar as duas majestades do baile, o rei e a rainha, com R$1.000 para a dupla. É uma... Olha que beleza! Então, dia 17, todo mundo convidado para se fazer presente nesse baile memorável. Quero mandar aqui um beijo no coração do secretário de Cultura do Estado do Piauí, né, que é um querido, que é artista, que tem sensibilidade, é um homem dos palcos, sempre esteve se apresentando, várias vezes esteve comigo no meu programa, que é o Carlos Anchieta, esse grande humorista, esse grande artista, que eu acho que a Secretaria de Cultura, na mão dele, está em boas mãos pela sua sensibilidade. Com certeza. É extremamente importante a gente ter um gestor que faz parte do segmento da cultura, claro, lidando com a própria cultura do Estado. Assim também como a gestão do Teatro 4 de Setembro e Clube dos Diários, que quem está à frente é o João Vasconcelos. Que outro cuida... grande ator, Joãozinho, meu querido amigo. Muito axé para você, que é ator de carreira, de palco, de militância, e isso é muito importante. Com certeza. O projeto está sendo feito e pensado com muito carinho para receber todo mundo, quem é artista e quem não é diretamente da comunidade, sim, artística, mas lembrando que são vagas limitadas, então corre para garantir teu ingresso, que é gratuito, só 2 quilos de alimento lá no Teatro 4 de Setembro. Estarei lá e a equipe do Abre Ala vai se fazer presente para a gente mostrar tudo o que acontecer. Lá a gente vai mostrar aqui.
Com um certeza. Beijo no teu coração. Obrigado, leva um beijo para todos aqueles que fazem a cultura do estado do Piauí. Nós que agradecemos a oportunidade, contamos, esperamos você e cada um de vocês que estão em casa lá. Dia 17 de fevereiro, a partir das 4 da tarde, no Clube dos Diários. Beleza, querido. É uma alegria. Obrigado. E aqui, Cartecido? Carnaval. Opa, esse aqui, bem pra cá, olha aqui. Do iate. Aí é o baile que vai acontecer, é a participação, baile de carnaval do iate aqui, no Iate Clube de Teresina, que vai ser dia 10, com buffet liberado. Olha aqui, olha a lei aqui, olha com kit, olha no bar do Iate Clube, você encontra, que beleza. Olha, é a Maria do Carmo que tá, a Maria do Carmo é ótima. E olha, vai ser muito bacana, quem quiser participar já pode adquirir, só são 200 ingressos para esse baile que vai acontecer aqui no Iate, fechadíssimo. Só dia 10, apenas 200 pessoas, super fechado, não é isso? Beleza, olha aí que beleza. E lembrando a vocês que no próximo sábado vai acontecer a eleição do galã Abrialas e da musa Mirim. Se você se acha no perfil, entre em contato, concorra, porque começa os concursos do Abre Alas. Gente, o Abre Alas é isso. Eu quero agradecer a vocês todos por terem vindo. Que beleza. Obrigado a todos vocês. Eu ainda estou aqui com essas meninas lindas. Olha aqui, filma aqui. Que elas estão aqui sempre comigo. Obrigado por vocês virem. É bacana vir assistir? É sim, eu gosto. Que maravilha, é uma hora, é um momento bacana, né? É sim, é muito pique, o pique muito bom, muito bom. Só faltou eu ficar em pé pra pular agora. Beleza, e aqui você não perde de jeito nenhum. Sempre aqui comigo, não é isso? Com certeza, nós estamos concorrendo a Rei e Rainha de Carnaval da Pessoa com Deficiência. Eu e a Socorro ficamos pra final. Na próxima sexta-feira aqui no Iate Clube de Teresina vai acontecer. Você vai estar também concorrendo. Sim, vou ganhar, com fé em Deus. Olha aí que maravilha na prova. Olha aqui a meninada. Olha aqui teus netos. Olha aqui que lindos. É isso aí. Muito obrigado, gente. A gente vai ver. Banda! Obrigado! Até a próxima. Beleza. Obrigado pelo convite. Beleza. Olha, um beijo no coração de todos os músicos aí, músico da melhor qualidade, parabéns pela banda. Obrigado. A banda de primeira linha, alto nível, parabéns. Beleza? Eu vou aqui encerrando o Abre Alas de hoje, dizendo a vocês que é sim a sensação do dever cumprido. Hoje nós mais uma vez temos um show de audiência, um show de produção e acima de tudo um show de profissionalismo com toda a equipe que forma o timaço do Sistema Dia de Comunicação. No próximo sábado a gente se encontra 1h da tarde e amanhã tem reprise 1h da tarde. Assista tudo que você viu aqui, conta para o pessoal, faça a repercussão, porque o Carnaval do Piauí só começa quando o Abre Alas começa. Cuida de ti para mim, não deixa ninguém mexer contigo, não. Eu te amo demais e eu quero sim me encontrar contigo no próximo sábado. Tchau, tchau para vocês, é com vocês. Vamos lá! Amigo Robinho, bora Bruna. Gosto de fazer amor com você, eu gosto. E me entregar pra você, eu gosto. Só não gosto de ver você assim. Gosto. É um sentimento para Caio. Acho que também é a base de tudo. Só não gosto de ver você nascer. Amor, amor, amor. É assim, foi sempre assim. E assim será. Você dentro de mim.
Foi assim, foi sempre assim, e assim será. Você dentro de mim. Sai que a canção só vai elétrico. Programa Abre Alas. Oferecimento Prefeitura de Teresina. Realiza cerimonial eventos. Armazém Paraíba. G3 Telecom. Colchão Onix. Pax União. Cachaça Mangueira. Iate Clube de Teresina. Água Viena. Vodka Karovski.